Sonic and Sega All-Stars Racing. E aí, pessoal, beleza, gente? Bom, bem-vindos ao nosso segundo vídeo da nossa gameplay de Sonic and Sega All-Stars Racing. O primeiro vídeo nós jogamos o primeiro Grand Prix Chao Cup e jogamos com o Sonic. E hoje no nosso segundo vídeo iremos jogar o segundo Grand Prix, só que dessa vez iremos jogar com o melhor amigo do Sonic, Miles Prower, mais conhecido como Tails. E iremos jogar na Copa Graffiti Cup. E caso você, por acaso, não tenha visto o primeiro vídeo da nossa gameplay de Sonic and Sega All-Star Racing, eu vou deixar com o link do vídeo na descrição, a parte 1. Ah, e caso você não saiba, ontem também teve um vídeo especial em comemoração a uma semana do lançamento do último jogo do Sonic, Team Sonic Racing. Que é justamente por esse motivo também que eu ter postado essa animação, né, que saiu ontem, terça-feira. É por isso também que eu estou trazendo a gameplay de Sonic and Sega All-Stars Racing aqui no canal. Ele fazia essa nossa série de Sonic and Sega All-Stars Racing em 2 semanas, em 6 vídeos. Então, vamos lá. Primeira fase, Tokyo Tow. Jet Set Radio Future. Relax, put your feet up, and get ready for today's spectacular excitement from Tokyo Tow. This city course is packed with skyscrapers. Our racers will need to keep their wits about them. Leave it to me. Tails. 3, 2, 1... Bom, o Tails não tem uma velocidade tão boa, mas ele consegue virar as curvas bem mais rápido e bem mais facilmente. Além do turbo dele recarregar bem mais rápido e fazer o número de manobras bem maior do que o Sonic. Quanto mais manobras, mais o turbo você carrega no máximo. Big pegou All Stars. Caraca, quase que o Frog, o sapo do Big, me esmaga. Agora que eu me lembrei que eu tô com uma buzina. Ô, Big, que é isso? Nossa, escapei por 1 milímetro. Foi mal aí, Big, mas você não vai passar de mim, não. Tá todo mundo lá atrás. Take a little more care out there. Shadow needs to get back into this race.
A Amy tá na frente do Shadow e do Sonic. Será que eles vão passar dela? Curry Mansion. Greetings, we're a Curious Mansion for today's hot slab of race-tastic action. Hideous monsters? Check. Creepy vibe? Check. Sounds like a fun place to race, huh? Sim, é uma ótima ideia correr num castelo amaldiçoado. Acertei a Amy. Caraca, atingiu o Sonic, o Shadow e o amigo com os meus negócios. Os cones. Errou! Fiquem aí pra trás. Caraca, ninguém vai pegar um especial aí não, o All Stars? Caraca, o Sonic foi pior nessa corrida do que na primeira. Vamos ver. Mas mesmo assim ele tá em quinto. Caraca, o Big ele tá em segundo e a Amy em terceiro. Mais uma fase do Sonic Heroes, Final Fortress. Caraca, eu atropelei o Shadow. Eu não sei como é que eu fiz isso. Eu pensei que ia sair do mapa, mas eu saí voando. Literalmente, né? Porque o veículo do Tails é um avião. Dr. Eggman vai pegar o especial All Stars. Certeza, olha lá, foi atingido de novo.
Não, o que que eu falei? Como é que o Big tá ficando em segundo lugar? Não tô entendendo. Chegam perto de mim que eu toco a buzina. Big, Shadow. Ah, o Shadow foi atingido. De novo não, craca. Ou eu escapei ou alguém foi atingido no meu lugar. Shadow ficou em segundo. Talvez ele fique em terceiro agora, vamos ver. É. Passou a Amy. E o Sonic tá abaixo do Dr. Eggman. Não, e o pior é que no primeiro, na parte 1, quando eu joguei com o Sonic, na Copa Tchau, tipo, o Tails ele passou. Logo na primeira corrida, eu fiquei em segundo. É Super Monkey Ball. Super Monkey Sizzler. Jumbo Jungle. When you're dealing with a big drop up ahead. É o jogo do macaquinho. O Ai Ai. Ó, o locutor acabou de falar o nome do macaquinho. Ai Ai. Será que o Ai Ai vai pegar o All Stars aqui? Não, o Sonic pegou All Stars. O ataque All Stars do Sonic é simplesmente o Super Sonic. Tchau, tchau, Amy. Dr. Eggman. Essa foi rápida. A Amy ficou em segundo. Ah, mas mesmo assim ela não ficou no pódio. Sonic 2, Sonic Adventure Evil. O pódio ficou Sonic 2, Sonic Adventure 1 e Sonic Adventure 2.
Terceiro Grand Prix destravado. A Copa Ovo. Egg Cup. Bom, parece que chegamos ao fim do nosso segundo vídeo da nossa gameplay de Sonic & Sega All-Stars Racing. Então, no próximo vídeo, depois da manhã, sexta-feira, iremos jogar com a Amy Rose. Eu ia jogar com o Knuckles, mas tecnicamente a Amy apareceu antes do Knuckles na era clássica. A Amy apareceu no Sonic CD e o Knuckles no Sonic 3. E o Sonic CD, se eu não me engano, veio primeiro que o Sonic 3. Então, no próximo vídeo, pessoal, iremos jogar com a Amy Rose no terceiro Grand Prix, Egg Cup, a Copa Ovo. Bom, pessoal, então é isso. Esse é o fim do nosso segundo vídeo da nossa gameplay de Sonic & Sega All-Stars Racing. Então, é isso. Se você gostou do vídeo, já sabe, não esqueça de deixar seu like para ajudar. Se inscreva no canal caso você seja novo, se inscreva, seja muito bem-vindo. Como eu já falei no começo desse vídeo, mas eu também vou deixar como sugestão no card para vocês, a parte 1 da nossa gameplay de Sonic & Sega All-Stars Racing, que jogamos com o Sonic na Copa Tchau. E hoje foi a Copa Grafite com o Tails. E também vou deixar com o link na descrição e também no card para vocês como sugestão. Como eu falei, né, que ontem fez uma semana do lançamento do último jogo do Sonic, Team Sonic Racing. Eu fiz uma animação do lançamento desse mesmo jogo que eu acabei de falar, que lancei ontem aqui no canal. Se você não assistiu ainda, assiste lá e diga se a animação ficou boa, porque deu um trabalhinho, mas eu gostei bastante de ter feito aquela animação. O link da animação tá na descrição, o link do vídeo e no card como sugestão. Vou deixar na descrição a minha playlist de todos os jogos do Sonic que eu trouxe pro canal, que no momento, além desse que eu tô trazendo agora, o All-Star Racing, todos os jogos da era clássica que eu trouxe pro canal. E na descrição vou deixar também o link para você comprar na Steam o Sonic & Sega All-Star Racing, esse jogo. O segundo jogo, Sonic All-Star Racing Transform. E, obviamente, o último jogo, que foi lançado há uma semana, Team Sonic Racing. O link desses três jogos vai estar na descrição para você comprar na Steam. E é isso, tudo isso. Não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, link de todas elas na descrição. Curta e siga a fanpage do canal no Facebook. E também não esqueça de me seguir nos meus perfis no Twitter, na Steam e na DeviantArt. Bom, pessoal, então é isso. Até o próximo vídeo. E fui!